gente, dia 15. Sabe o que isso significa? Meio mês, agora só falta 11 meses e meio. Gente, pra variar, dia 15 tá um dia feio pra caramba em Curitiba. Tudo nublado. Ah, você tá de óculos escuros aqui, antes tava sol. A gente vai ficar fora um tempo de Curitiba. Pra onde a gente vai? Rio Grande do Sul? Não. É Rio Grande do Sul. A gente vai pro lado de Nárnia. Pensa um lugar longe. A gente vai pra casa dos pais dela. E lá eu tenho um problema muito, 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 muito sério. Qual é? Não tem internet. Não, não é não tem internet. Não tem internet. Não tem telefone. Não, não é TV a cabo, não tem TV aberta. Não tem. Tá bom, tem, mas meus pais não têm. Não, tem, só não funciona. Não tem telefone que pega sinal, não tem internet, não tem TV a cabo. Além Mas de isso tudo, não é problema. A única coisa que eu vi lá, a primeira vez que eu fui, que eu me diverti, foi um jogo do Grêmio na televisão com fantasma. Tinha 22 jogadores em campo, duas bolas, dois juiz e quatro bandeirinhas. E outra coisa, eles só falam alemão lá. Verdade. Aí lá não tem condições nenhuma de eu subir vídeo, porque sério. Cara, não pega telefone fixo. Não existe telefone fixo lá. E toda vez que chove, cai um raio na antena da internet. Então ela fica sem funcionar. Ou seja, tem internet. Se tiver internet, eu vou subir vídeo. Tem internet, mas tem internet não na casa dos meus pais. E é longe pra ir. Os vizinhos talvez não emprestem. Eles vão ficar desconfiados. O que ele tá fazendo lá todo dia, perto, pegando Wi-Fi. Então, em outras palavras, não vai ter como eu subir vídeo. É. O que é que eu vou fazer pra ter os 366 vídeos? Eu vou roubar, eu vou usar um cheat. O que é que vai ser? Eu vou ter que deixar vídeos pré-programados. Eu vou deixar vídeos já prontos. Mas eu vou gravar lá todos os dias as coisas que a gente fizer. Legal. Que é diferente, cara. É uma fazenda. Meu sogro e minha sogra, eles plantam fumo. Então, aí eu vou ter que filmar lá. Eu vou gravar lá, vai ser... Eu acho que vai ser bem diferente, eu acho que vai ser legal. Mas eu não sei como é que vai ficar, porque assim, eu vou gravar lá todo dia, eu vou editar. Se eu conseguir internet, assim, a 100 quilômetros da casa dela, eu subo vídeo, um vídeo por dia, do celular mesmo que seja. Só que eu preciso arranjar algum lugar que pegue. Pensa um lugar longe. Eu juro pra vocês, eu não queria ir pra eu poder subir vídeo. Só que eu tenho uma doença chamada casamento, que você não tem muita escolha. A partir do momento que você casa, você, as suas ações não são suas. Se você é um cara, se você é mulher, você ganha só mais ações. É beleza pra vocês, mulheres. Então eu não tenho escolha. Aí minha mãe também vai junto. Esse vai ser o maior obstáculo que eu vou ter nesses vídeos. Ah, Fred, você não vai gravar todo dia. Não, eu vou gravar todo dia. Ah, você não vai postar o dia. Eu vou, só que vai ser pra frente, porque não tem como eu ficar postando lá. Sério, eu tô me sentindo mó mal por causa disso. Eu queria fazer certinho, mas não vai dar. Então eu vou deixar alguns vídeos pré-programados já. E se eu conseguir fazer vídeo lá, eu vou cancelar esse vídeo que eu ia fazer e vou postar o vídeo de lá. Mas não tenho esperança, gente, porque é fim do mundo. Pra saber, quanto tempo a gente vai ficar lá? Mais ou menos 10 dias. Dá tchau? Tchau. Tô atrás do... É, então vem aqui rápido, que eu tô atrás dele. Pera aí que ferrou, agora eu vou na frente do ônibus. Ai meu Deus, abriu. Rápido! Ai meu Deus! Você tá vendo? Você combina com a pessoa, você fala que você tá atrás do carro da pessoa, a pessoa fala, ah, eu tô vendo o carro. Ah, mas não adiantou nada. Uhul. E aí, cara, conhece a Paty? Lembra da Paty? Você já viu ela lá no Shinobi. Ela tava toda fantasiada. É, no meio das outras centenas de pessoas. Então, olha só o que é a vida de cosplayer. A vida de cosplayer é isso. Você vai e pede perucas
resolve taxar tudo e você precisa ir correndo pagar o imposto, senão você perde suas perucas. Hoje é o último dia para retirar. E eles não deixaram o aviso lá em casa, então eu não soube. Eu fui descobrir por acaso, eu olhei lá o rastreio, desde o dia 24 de dezembro. Ou seja, desde o Natal. Desde o Natal. Pô, chegou no Natal, cara, sacanagem. É, chegou no Natal lá, ó. Toma imposto de presente. Então, você sabe que isso aqui não é abacaxeri não, né? Como não? Olha ali a placa. Vamos lá ver se a gente consegue pegar as perucas dela. E aí, povo? Oi? Tô com a Pats. Pops. Pats. Ah, esse Pats, sim. Oi. Então, eu tô fazendo... Como eu vou viajar e eu vou fazer os desafios, ela vai fazer o desafio comigo. Olha aqui, ó. Alguém vai se ferrar. Pois é. Espero que seja ela. É o que dizem. Amém. E aí, pessoal? Hoje, de novo, para finalizar a noite, a gente está finalizando com o Gartic. E olha quem acabou de ganhar. Fecha em 120 pontos. A última é jogar. Ganhei! Essa música. Dá tchau, peraí. Aí a segunda partida não deu, quem venceu foi meu brother, Pateta. Mano, parabéns, não deu dessa vez pra mim, mas agora eu vou editar, chega de jogar. Então, gente, tchau e até amanhã. Tchau! Tchau!